Fluminense pode abrir o marcador em São Januário. Autorizado, Léo Aquino, perna esquerda na bola, bateu lá dentro. Gol! Bota na rede, no estilão, Léo Aquino de canhotinha, bola rasteirinha. Marcação do Rodolfo, a bola sobra com Léo Aquino. Gol! Fez o passe no meio com Alisson. O outro passe chega, volta por aqui, essa batida! Vem pra bola, bateu pro gol! Gol! Léo Aquino na bola! Autorizado, perna esquerda na bola, partiu, Léo, bateu pro gol! Todos procuram o Manuel quando ele tá lá na área. E vai pro jogo Léo Aquino. Léo Aquino dali mesmo. Fábio deu um tapa na bola. Quem chega? Vai deixar o cara chutar assim, ó. Foi uma pedrada do Léo Aquino. Alguma bola aí, o Léo Aquino. Botou do outro lado lá com o Iago. Mais um lateral para a equipe de Patos. Bola ali pro Léo Aquino. Olha o Léo Aquino, ele bate de fora mais uma vez. Cai no chão, pede falta, o árbitro diz que não foi nada. Cruzeiro então tenta sair para o jogo, não consegue. A URT recupera com o Léo Aquino, esperto, camisa 10 da equipe da URT. A URT tenta sair para o contra-ataque. Vai com o Léo Aquino, vai conduzindo. Bruno, tá longe, Bruno. Nada, nada. Falta no Léo Aquino. Para a bola aí, ó. O espaço. Tá preso por ali, Marcinho. Perde a bola. E a URT vai pro ataque. Sai aqui pelo lado direito. Avança com o Léo Aquino. Fez o break, tomou a falta. Três minutos e meio dessa segunda etapa. Léo Aquino, dessa vez dentro da área, gol! We'll be right back.
Flávio. Linda jogada do Léo Aquino. Recebeu de novo o Ricardinho. Faz o passe no meio pro Léo Aquino. Partiu com ela o Léo. Vai pra jogada individual. Três na marcação. Fica sem opção o Léo. Fez o passe. Linda bola. Gente, com toque de bola na área defensiva. Léo Aquino. Batiu, chamou pro pé esquerdo, armou o chute, não. Bom passe, atenção. Chamou Léo. Boa devolução pro Everaldo, penetrou na área, bateu. Gol! Léo Aquino, bota no chão. Fugiu da falta.